E... que seja um quadro fixo no nosso canal Olha... quadro fixo falando sobre os signos dos personagens signos esses que... signos estes que não... <laughs> signos estes que não são acreditados por muitos de vocês é... mas não nos importamos é... <laughs> personagens que não existem porque são ficcionais porque as semelhanças não falham Exato, esse vídeo é uma grande histeria coletiva <laughs> E eu lhe convido para participar dessa histeria coletiva junto com a gente Bora lá Tudo bom com vocês? Tudo bom, que. Tudo bom também <laughs> A gente separou aqui, ah, para bolas, ah, o os quê? personagens de Dark Tá todo mundo na lista? Não tá pediram. pediram, massas de fãs de Dark pediram Milhões de pessoas clamaram por esse vídeo, entendeu? 10% vai vir aqui assistir. <laughs> Milhões clamaram, isso eu posso dizer para vocês. É. Separamos alguns personagens de Dark, obviamente na ordem mais conhecida do universo do Zodíaco, Boa. para lhe dizer quais são os seus signos, obviamente, ah. e o porquê. Temos porquês. Temos porquês selecionadíssimos e meu nariz começa a é coçar agora. Não pode. Isso aconteceu. Meu nariz coçou. É. Não tinha como eu não coçar o meu nariz, senão eu ia morrer aqui com o nariz coçando. Você sabe que quando coça não, o nariz... Não faz isso, eu tenho rinite, pelo amor de não Deus. Não é rinite, Cris, é uma predição. Tudo meu vai coçar se eu continuar falando de coçar. Então chega, vamos falar do primeiro signo. Por Temos nomeio? 12 porquês. 12 porquês. <laughs> Temos mais do que 12, porque tem signo que tem uma galera. Eita, Brasil, Brasil. tem Brasil. signo que tem só um. Exato. O mais interessante é... Qual signo vai ficar Jonas? E hum. qual signo vai ficar Bartot? Ah, e qual signo vai ficar Marta? E quanto as pessoas vão ficar chateadas por ter o mesmo signo do Batote? É, eu queria já dizer assim, a gente não é astrólogo. Isso não é baseado em absolutamente nenhuma literatura, é da nossa cabeça porque a gente quer, porque o canal é nosso e não tem ninguém impedindo a gente de fazer esse <laughs> vídeo, Então a gente falou, que se exploda, é. vamos fazer essa lista. E não Agora, vou fazer collab com Deboche Astral não, porque tô... ele não gosta de aquariano. Exa... <laughs> tem Hans que ele não gosta Aquariano, mas ele adora Taurinos e tá tudo bem comigo aqui. Se quiser fazer um collab comigo, estamos aceitando. Agora, é, a lista aqui que a gente tá fazendo é a é. nossa percepção dos personagens. Exato. Se você acha que tá tudo errado e é completamente diferente, bota aí nos comentários. Bota aí, gente. tipo, não concorda que esse personagem é tal porque ele é muito então, mais tudo outro. Tudo bem, se quiser discordar também do é. que a gente acha do tipo, vamos supor que eu fale mal de Virginiano, sei lá, pode é. acontecer. Sem querer assim é, sair. Não sei, pode acontecer de eu falar, nunca acontece. Mas pode acontecer. Aí algum virginiano fala, poxa, Cris, nem é tanto assim. Pode comentar. Vocês são livres pra discordar bom de bom é que virginiano. Até os virginianos são livres. O bom é que virginiano, é naturalmente tímido. É, não, mas alguns vêm e falam, poxa, Cris, o que, que eu te fiz? É, mas assim, alguns é fala, assim na educação. É, alguns assim, não é na patada. E aí eu fico com dó. Deixa a gente falar um fala, Sagitariano, nada. que vem e coloca o pé no peito. Eu não, <laughs> Enfim, vamos começar. Tandem? Bora lá! Vamos começar pelo signo de Ares? Bora! Tandam. quem que é? Quem, quem, quem seria? Ah, tá! Entendeu? Não ah, tem tá. condições. É uma família. Mas é era. mãe e filha briguenta. Óbvio. Não, e é tanto mãe e filha que uma matou a outra, porque não tinha condições. É. ainda. Ah, inclusive vai ter spoiler nesse vídeo. É, já pra... Porque não tem condições. Quanto tempo faz que já eu não sou? É, já, já, já tem 33 Nossa. anos. Já tem 33 anos. Nossa. Bom, Catarina a gente não tem dúvida. Ela Catarina. bate em todo mundo que passa na frente dela. Discordou de Catarina, tu tá apanhando. Básica é, é isso, assim, que Nossa, ela faz. mas ela tem um, uma intimidação é. tão visceral. Mas não é só isso, sabe? Ah. Ela tem a dedicação de uma ariana para qualquer coisa. É verdade. No momento que ela falou, eu preciso encontrar meu filho e meu marido, é ela mochila da vida. E... É mochila nas costas É isso, a dedicação foi. É. Arianos são, assim, são. super dedicados quando fazem alguma coisa. Eu, eu falo Até isso morrer. porque é a, a meu ascendente, Ares. Pois é, mas aí o problema é esse. Tu se dedica tanto, esquece da coerência é. e morre no meio do caminho. É. Pensa Exatamente. nisso aí temos quem mãe de Catarina isso. que é uma mulher extrema, Jesus amado. mas é a patada em pessoa no dela. Nossa no senhora cruzo. é o que você tá o que você tá olhando para mim já apanha é isso não tenho condições de lidar com essas duas aí não eu passo longe gente Ariana, beijo para os arianos, Ó, amamos Beijos para os mas... arianos. Mas diz aí, se você, se você tem um pai ou mãe ariano, não é assim? Não é assim, gente. Não dá o um medo real? Não dá aquele negócio de que a, ela te olhou, tu já tá onde? Em 1953. É. Fugindo desesperadamente. Bora, próximo símbolo. Ah, próximo é touro. Ah, meu sim. Então. <laughs> vamos falar sobre Eu touro. Eu sabia. <laughs> vamos, vamos conversar aqui um pouquinho. É. Taurinos, me ajudem. Olha, eu revirei Dark de frente para trás, de trás para frente, e quais são os meus problemas? Ninguém come nessa Ninguém série. come, ninguém descansa. Ninguém se alimenta em Dark. As pessoas esquecem disso e a gente sabe que não tem como. Não tem uma cena que fala assim, tô com preguiça de ninguém. fazer isso, ninguém. Cara, todo mundo levanta e vai para algum lugar fazer alguma coisa que nem tá sendo convidado, mas tá indo. Taurinos não são muito assim não. O único que ficou esperando Pra fazer alguma coisa, foi a Inês. Foi a Inês. Pra abrir a carta. Então, a Inês, ela tem alguns elementos que eu identifico como elementos taurinês. Pode ser. Pensem só, toda vez que Mickey, o criancinha, está triste, o que ela oferece? Um biscoitinho com um chocolatinho. É. É a única é uma que se comida. preocupa. Ah, tem um calmante ali, mas talvez porque seja um pouco estressante lidar com aquela criança. Aí tu fala assim, a Ana levou a caçarola lá. No... Mas ninguém comeu, estragou lá. Ninguém come. De... ninguém come. Primeiro episódio: café da manhã. Ninguém é uma come. luta pra alguém sentar para comer naquela Exato. mesa e ninguém come. Ninguém come em lugar nenhum. Inês se preocupa com biscoitinho, com chocolatinho. É. Inês fez o que? Inês tava trabalhando. Taurinos, vem comigo que vocês vão se identificar nem estava trabalhando no hospital como enfermeira, brota uma criança do quinto dos infernos falando que veio do futuro. Aí o que, que ela faz? Vai conversar, tentar ah. entender o que aconteceu. Criança fala vindo do futuro e é isso minha vida. Ué. Aí vem a assistente social e fala oh, vou mandar essa criança para um lar de adoções e tudo mais. O que, que ela faz? Deixa que eu cuido. Tá tudo, ela leva o trabalho para casa. E ela... ela fala: tá tudo bem, eu já tô me dando bem com ele, eu protejo ele. E tem um sentimento de posse. Exato. Porque vira dela mesmo. Assim, a criança não importa que ela tenha paz. O deixa que eu cuido. É, é dela mesmo, assim. É... Para que ninguém entre no âmbito da doença. Tu se <laughs> controla. É tudo com amor e carinho. Mas taurinos são assim. Eles trazem o um trabalho para casa. Eles querem resolver o problema das pessoas. Inclusive quando elas vêm as pessoas fazendo coisas, elas falam: Ih, gente, deixa que eu faço porque eu faço um pouquinho melhor aqui que vocês." E aí ela meio que faz. Então, assim, foi a única pessoa que eu falei, tá ok. Taurina então, Inês. Mas não foi com o coração aberto. Não foi com o coração feliz. Não, eu fiquei um pouco chateado Custava alguém falar toda hora, tipo, estou com fome. Então, Mas ninguém fala. Outra coisa também, Taurinos seguem regras. Eu já Sim, falei. E a Inês isso. segue regras. A Inês, ela é a única pessoa que Conseguiu deixar a carta lá é pra isso. abrir exatamente na hora que tava tá escrito na Nenhum carta. Nenhum outro signo leria de... só Mas... no dia 4 de novembro, Nossa. 22 e 13, não. Eu até decorei porque tá certa. Enfim, Taurinos, foi isso que eu tive pra gente mesmo, não tem como ajudar a gente mais do Desculpa que isso. qualquer coisa. Desculpa qualquer coisa. Próximo. Cara, a Elizabeth ela é muito geminiana é. Né? por vários motivos. Primeiro que ela é uma criança e tá namorando. <laughs> vamos começar por aí. É isso aí. É, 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 vamos movimentar esse negócio é. aqui. Vamos agitar essa cidade que ela é muito parada. Então, e aí uma parada interessante. Geminianos são os signos mais comunicativos e fofoqueiros que existem. E Elizabeth é dessas. Porque Elizabeth no Mundo 1, ela tem a deficiência, é... né? É, como é que fala? é Vocal e auditiva. Isso. Ok, ela é deficiente auditiva. E aí ela fala muito uhum. na língua de sinais dela, Mais mas fala. ela tá o tempo todo falando alguém fala Elizabeth, ela tudo bom, não sei fazer, mas ela tá sempre lá tudo bom. O, o, e aí o, a Charlotte mas... fala Mikkel, ela aí não gosto dele, chato na aula, é. tem sempre um comentário para fazer sobre alguém. Aí fala, Yazin, e tô pegando, mãe, namorado e tal, super rola. Aí fala, tipo, quem é Noah? Noah é o cara que eu encontrei na floresta. Ele é tipo, oh, meu pai. Então, assim, ela é uma pessoa que vai além da comunicação. É verdade. E o que, que ela tá fazendo lá no futuro de 2053? Propagando o conceito do mundos, porque ela é a comunicadora daquele lugar. É verdade. Quando você vai pro mundo 2, o que, que ela faz? Fala. fala o tempo inteiro. É isso, oh, aí. O tempo inteiro Elizabeth está falando, se comunicando e conversando e sabendo tudo o que tá acontecendo. Ela está em todos os núcleos. Ela está no núcleo dos adultos, ela está no núcleo da escola, ela está no núcleo dos adolescentes, ela está em todos os núcleos. É verdade, ela está em tudo quanto é canta. Ela é a maior geminição. E, e a outra parada, a primeira aparição dela foi disseminando o caos. Isso, ela é. Porque demais. ela roubou o batom da Francisca. Entendeu? E aí apanhou na cara e fez o quê? Riu? Riu! Ah, não, isso é muito coisa de Geminiana Ela sim, ela ganha o selinho Geminiana De qualidade, é isso <laughs> Entendeu? Vamos chorar contra o câncer? Pois é, câncer Temos uma personagem, apenas uma personagem Que por causa de que? De seu amor, criou um novo mundo Ai, gente. Por causa de seu amor pariu o trio do infinito dos infernos. Ah, gente. E para manter o trio do infinito dos infernos vivos, ela fez o quê? Manteve todo mundo fazendo tudo o que tinha que fazer o tempo todo para garantir a existência da sua própria família. <laughs> é isso. O mundo que lute. O que me importa é a minha família. Ela entrou com o Hans com, com o próprio cônjuge. É isso. Por causa do, filho. Por causa do tipo, filho, é sempre uma parada familiar. Mas lembrando de sempre... Re... Entendeu? Sempre volta pro cônjuge, do mesmo jeito. É, é. Tipo, olha, a gente já meio que viveu tudo isso, mas vamos começar de novo? Não é. Vai que agora vai. <laughs> vai que agora funciona o nosso relacionamento, entendeu? É. Ela, ela foi contra ela mesma. Exato. Por causa do... Por do causa cônjuge. do... Entendeu? Porque ela é do uma amor. pessoa que foca na família, na isso. construção, na estabilidade emocional do seu ser e da sua família. E outra... Ela como Eva tem a casa mais organizada do que ele como Adam. Sim, arrumadinha. A com... casa dela é, ó. Exato. E ela tem o quê? Uma foto familiar. É. É ela e o marido, ninguém mais. Porque o Adam tem foto da cidade inteira, né? Ela não, ela é só ela e o marido dela. O resto que se lute mesmo na vida ali. Só me importa eu e o meu homem. Cara, que ela é muito canceriana, cara. Muito, gente. E ela tá sempre com essa cara de eu vou consertar tudo. E tem família. uma parada também. A gente fala que canceriano chora. E essa atriz é muito boa de chorar. Muito, ela faz poças de lágrimas Escorra, nos olhos. E eu o choro Exato. com vontade. Quando Exato. ela chora, ela chora mesmo. Muito. Agora sim, se você pensa assim: "Ah, mas isso tudo que vocês estão falando é sobre a Marta Mundo 2". A Marta Mundo 1? Não teve tempo de ser. Gente, não, mas assim, lá no início, na primeira temporada, no momento que Catarina parou de dar atenção pra ela, ela ficou chateadíssima. É. Tipo, como assim a minha mãe parou de me dar atenção é, só que o meu irmão sumiu? É verdade. E aí, não satisfeita de ficar irritadinha sozinha, quando a Catarina fala, Marta, eu queria conversar com você, ela não, não. Você acha que é só o Mikkel importa? Você vai lá atrás do Mikkel, entendeu? <laughs> você não me quer, não? Vai lá atrás dele, porque eu não sei se vocês sabem. Cancerianos é, competem com os escorpianos ali um pouquinho. O nível de vingança é letal. É, não dá amor pra eles, é, não, pra tu ver. É. Quer? Por isso que eu amo todos os cancerianos. Eu amo todos. Próximo, Panda Mendes. Leão! Então. Então, a gente seleciona... E há, e há controvérsias aqui que talvez algumas pessoas discordem. É... A gente selecionou, vamos por partes. Vamos começar pelo Alexander. Ah, tá. O Alexander, ele é um cara São que. São os três ou é um. Ou, ou... São os três Fandamendes. Eita, mas é muito é, Leonino muito junto. muito Leonino. Então, primeiro que os três são muito preocupados com eles mesmos, com uhum. a imagem deles mesmos. Sim. Eles precisam estar sempre ali meio que na liderando o, o que eles estão fazendo. Sim. Então o Alexander, no momento que ele é o presidente da usina, ele é o presidente da usina. É. Entendeu? E quando ele entra na sala da Cláudia para pedir o um emprego, ele ele se veste todo esse, exato, ele sim. Ele chega e fala: "Eu vim aqui em busca de um emprego, e você vai me dar um emprego". É, ele se certeza. acha. É isso que eu quero dizer. <laughs> Aí temos Regina, que é linda, né, uhum. gente? Tá sempre arrumado. Preocupada com a sua imagem pessoal, tem uma boa apresentação, é ótima na comunicação também. Ela é muito boa, Leonina. E, assim. na reunião do, da escola, dos pais, ela falou: Não, calma, como é que a gente vai fazer isso? E o meu hotel? Exato, eu estou preocupada com a minha vida aqui. Gente. É. vocês estão preocupados com mais alguma coisa? Porque eu tô com a minha vida aqui mesmo. Quando a Cláudia some, ela não fica triste, sabe, ali no início. Ela segue a vida dela meio que normal ali, quando a Cláudia fica sumindo antes de morrer, efetivamente. Sim, sim. Antes de morrer, não, né? Antes de viajar no tempo efetivamente. É, Regina continua trabalhando, estudando e tudo mais. E, e vida que segue, a gente. Leoninos seguiu. são assim. A gente precisa continuar o quê? Alimentando o nosso a pró próprio ego e o nosso próprio crescimento social. Oh, que é isso que importa. Agora, por que Cláudia é leonina? Vocês podem nos perguntar. O que tem ela, ela é muito inteligente. Primeiro, ela recruta ela mesma. <laughs> que ninguém mais no mundo importa além dela mesma. Então, mas a galera vai falar que ela é inteligente nível aquariano. Mas, gente, inteligência e para de palhaçada. Mas inteligência não é pré-requisito de signo. Inteligência pode ser de qualquer signo. Sim. Tem uns que tem um pouquinho mais, talvez por atenção, e outros que tem um pouquinho menos, talvez os piscianos, tem! Mas, de um modo geral, a gente sabe que todo mundo pode ser inteligente. Parte-se desse princípio. Sim. E a Cláudia, ela recruta ela mesma no mundo dela, ela recruta ela mesma do mundo dois. Aí ela mesma se mata e ela mesma fala com ela em várias versões dela mesma. É verdade. Entendeu? Ela dá o caderninho para ela, para ela seguir, porque ela manda nela, porque ela é melhor do que ela. Tudo ela. É. Enquanto tudo ela for isso ela... isso não é muito leonino, cara... Fora também a, a organização pessoal. Antes, quando ela foi tomar ali a, a usina, né? Sim. Tipo, ela foi impecável. Não, e a secretária fala. Se tem uma coisa que você pode perceber que está mal com Cláudia, é quando ela não está se arrumando direito. É Exato. Então ela parou de pentear o cabelo e nem estava trocando de roupa. Como assim, Cláudia? O Jonas ficou 33 anos com a mesma roupa. Cláudia não trocou roupa 24 horas. Opa, temos um problema com Cláudia aqui. <laughs> Entendeu, Cláudia? É a única pessoa que toma banho em Vinden é sim. Então, assim, não tem como. São meus três leoninos do coração, os três mais bonitos, os três mais bem arrumados, as únicas pessoas que trocam de roupa nessa cidade. É, verdade. é isso que eu tenho para dizer. Próximo, vamos lá. Bartosz. Então, por que virgem para Noah? Então, o Noah é uma pessoa que segue o plano. Que segue o caderninho. Ô, caderninho. O caderninho. O ponto a ponto. Ele Exato. segue exatamente aqueles pontos, exatamente. como está escrito, porque é, esses são é, as coisas como tem que é ser. Eu trabalho muito bem, Entendeu? porque eu tenho aqui uma planilha. É e aí está aqui, nesse, o, o dia de hoje é Ionas que eu vou que pegar. Fazer isso. Ah, não discuto. Por que que o Noah pegou as crianças se ele já sabia que o banco... que ele é virginiano. Uhum. A partir do momento que falaram para ele, Noah, siga o caderninho, ele seguiu o caderninho. De forma organizada. Ele discutiu, talvez sim lá no final, mas é o que aconteceu. Morreu mesmo, discutiu. E é interessante porque quando ele... Ele sofreu pra caramba. Ah, é. E aí quando ele encontra ele mesmo mais nova ele fala assim, eu não posso falar nada porque eu sei que eu não falei e logo eu sigo as regras que estão. Entendeu? No espaço Se fosse tempo um aquariano, contínuo. ele ia falar, eu vou te contar tudo mesmo para tu saber, para tu fazer as coisas diferentes, nossa... porque é... você tem que contrariar a regra. Exato. Mas aí não, bota noa virginiano e é isso que dá, entendeu? Tem o mesmo ciclo de vida e morte. Exatamente. segue o caderninho, ah, noa ah, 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 esse ai. Noah, vamos passar um pano. Enfim, fica aí virginianos, com o virginiano de vocês, então. Eu acho que todo virginiano vai gostar, vai gostar dele. Vai né? gostar. Vai falar, Ai, ele sabe vai... que eu seria mesmo? Ai, eu não seria um no assim, Ai, ó. Eu hum, seria. Perfeito. Hum, o que ele gerenciou praticamente os dois mundos. Exato. Que ele tava lá com Marta também gerenciando o organograma. É verdade. Aí o líder, o líder do organograma de Dark é o virginiano. Próximo pandemia. O líder tá mais para secretário, mas tudo bem. Não, ele acha que ele é o líder. <laughs> ah, né? Ele tá ali sendo manipulado? Tá, eventualmente. Mas o caderninho tá na mão é dele. É, e, e tá. Deixa ligar o ar um porque por gentileza, é porque legal. eu estou aqui já no. Engenho. É porque o próximo signo é um signo de fogo. Vamos hum. lá. Então, calientes. Então, mas aí, peraí, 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 peraí. Como assim? Hum. Os dois estão no mesmo signo. Os dois estão no mesmo signo. Porque eles se entendem é no olhar. Olha. Eles estão sempre arrumadinhos, pra começar. Os dois estão sempre bonitinhos em então, é um Se preocupam de estar arrumadinhos sempre. Mas eles se preocupam mesmo é com a pegação. Exato. Rola um sex appeal. Então no momento que o Magnus fala, a Francisca, ela já tá, pois não, tirando a roupa. <laughs> e no momento que Francisca fala, Magnus, ele fala, eu. Tô aqui pronto, pra disposição mesmo, pra você. É verdade. E é isso, eles estão sempre se pegando em qualquer mundo que eles existam. É. Inclusive, morreram juntos porque a prioridade é o quê? Estar junto. Não, não é. O mundo que lute. Não é, sabia? Não é. Eles só morreram juntos porque ninguém falou o que eles deviam fazer. Ah, é verdade, tem isso também, ninguém se importa. Eles estão perdidaços eles, no rolê. É. Eles é. acompanham o Adam. Porque ninguém fala para eles não acompanhar Exato. Eles morreram no mundo 2 porque ninguém, ninguém falou, falou né? pra. Porque... Todo mundo esqueceu. Eles tinham deles. um bunker lá, tipo, vai acabar Exato. o mundo. Ah, Mas então é te... porque. E que te a... faz o quê? A... É. É. Porque a prioridade deles sempre foi eles mesmos. É. Aí ah, as pessoas esqueceram deles. Mas quando eles viajam para 1988 lá e depois hum. fica crescendo e fica mais velhinho lá no passado, eles são muito justos, porque isso é uma coisa do Libriano, ah, né? De ponderar. Então, quando a Marta Mundo 2 chega lá no passado e o Jonas está se estressando e o Bartosz está não sei o quê, eles são os únicos que ponderam. É exato. Eles vão tipo, calma, mas vamos ouvir o que, que ela veio fazer, gente. Por que, que você veio? De onde você é, filhinha? Você é de qual mundo? Do Mundo 2. Que Mundo 2 é esse? Me explique, por gentileza. E eles estão lá impecáveis. Isso lá no passado Bartócz está cheche lento, o Jonas está derretido e eles estão quê? impecáveis, muito pegando. Ela cabelinho preso, ele arrumadinho, isso é um bom libriano, gente. É verdade. E concordo, eles totalmente. estão fazendo sexo em todos os anos, <laughs> arrumadinhos em todos os anos e ponderando em todos os anos librianos. Total, total. Próximo pandemônio. Então o inferno esses Meu dois, Deus, né? Não os dois. Outro, óbvio. Hum, dois traíras, dois errados, dois chancelentos, dois horríveis, não gosto. Ah, mas eu amo a Hannah. Você que lute isso Não, peraí, calma. Eu não tenho Depois de a gente vê tudo e a gente vê que a Ana ah. estava fora do ciclo, ah. estava no mundo original, a gente entende que é aquela parada, se ninguém pisasse no pé dela, ela não ia fazer nada. Então, mas é aquela o parada. O problema é que pisam. Não, o problema é o seguinte. A Hannah estava existindo. Isso. Aí, de repente, ela começa a ver as pessoas se dando bem. É... E ela tem uma frase clássica que é: por que algumas pessoas têm as coisas e outras não? Isso é muito escuro, Ela Ana. começa a agir contra as pessoas pelo imaginário das pessoas estarem se dando bem, ou seja, é uma fanfic que ela criou Isso. aqui, ó. Na cabeça dela e que ela vai viver essa fanfic dela mesma. Exatamente. Escorpianos que estão nos assistindo. Vocês vivem fanfics todos os dias que estão na cabeça de vocês ou não vivem? Porque o Urik acreditou também na fanfic de que o Helg tinha sequestrado o Mikkel. É verdade. E aí seguiu o Helg e foi o quê? Viver a fanfic dele lá em outro planeta, no então, outro mundo? E aí é uma parada sinistra, né? Porque assim, existem só duas opções na cabeça deles. Ou eu mato ou eu transo. Exato. Não, e, e aí tudo guiado pela pela fanfic deles, Exato. né? São fanfiqueiros, é isso. Fanfiqueiros que se ferram por conta da própria fanfic. Escorpianos, <laughs> apenas parem de viver essas fanfics da cabeça de vocês. Não é, faz sentido. É. Próximo, mas se se não pisasse no pé deles, não teria problema. Mas ninguém aí, tá aí mas aí, mente. é, mas oi, mas ó, crítico. É Cristo. tudo fanfic. Tu vai ver o que vai ter de escorpião no botão no comentário. Realmente, se não precisasse no pé dele, não teria problema nenhum. <laughs> Quero ver. Comenta aí se você é escorpião. Próximo. Próximo. Então, o que e... acontece? Vocês já viram ela rindo? Não. Mas, ela, sim. Mas sagitarianos são pessoas então, mas, risonhas. Sociáveis. Risonhas, sociáveis, não. Sociáveis. Mas, assim, eu, eu tenho um argumento pro sociável. Ah. Lá no, no flashback de 2019, sim. tá tendo a festa da Catarina e do Uric, né? Aham. Ela tá numa crise de relacionamento. Ela tá infeliz. Aí ela vai pra casa no dia da festa e fala assim pro Peter: Eu vou pra festa e você não. É verdade. Sagitariana. Todo sagitariano faria ele isso. Ele não recusaria uma festinha. Não, estamos não. em crise, mas eu vou pra festa. Parabéns. É, mas você não vai comigo, não. Porque eu sou sagitariana e eu falo as verdades mesmo. Nossa, mas qual é o signo do Peter pra ele aceitar essa situação? Toma, oh, né? tu vai descobrir já já. <laughs> oh, meu Deus, mas ele fala tudo bem, não tem problema Nossa, mas assim. E é a rainha da patada também. É a rainha né? da patada. Vou te dizer que ela, ela é séria, séria, bizarra assim, no mundo dois, pegando o que tá? É, verdade. Porque o que dá um beijo nela e fala: a gente precisa acabar com isso. E ela, com essa cara, fala assim: Ó, oh, mas por quê? <laughs> não tem amor, Charlotte. Você não tá conseguindo expressar todo o seu amor que tá saindo de você. Entendeu? A gente precisa de um sorriso, de um amasso diferente. Não é ficar do tipo: Uric, o que está acontecendo com você? Eu me importo com você. <laughs> Precisamos de mais expressão. É. Mais sentimento. Talvez eu sei que falar a verdade é importante, mas o rolê do, da demonstração do amor também é um pouquinho importante. É. Agradecemos. E ela é uma boa pessoa policial de campo também. Sim, né? ela Isso é ótima é, investigadora. É um, um sagitariano nato faria esse é. tipo de trabalho. Na verdade, nada de ficar no escritório preso. Sagitarianos são responsáveis. São. A partir do momento que Charlotte tem uma função, ela executa essa função. Sem precisar ficar rindo para todo mundo. Isso. Quando o Vôler entra na sala dela e fala, tá tudo bem, Charlotte? Ela fala, sim. Aí ele fala, você quer uma ajuda? Ela, não. Se eu quisesse, eu teria te pedido. <laughs> não é uma ótima vegetariana? Então é isso que eu tenho pra dizer também. Próximo. Próximo Capricórnio. Ai, gente. Tem uma galera trabalhando para fazer as coisas acontecerem em Dark, entendeu? Tu tem que ter funções. É muita gente trabalhando. Muita gente trabalhando pro negócio acontecer. Vamos começar pelo Helg. Nossa, é Bartosz é capricorniano. É. Vai, Helg, O Helg é a pessoa. Porque cada um tem uma, uma característica de Capricórnio. Ah, tá. Mas o Helg, ele tá trabalhando. Ele garante que tudo seja feito. Ele tem dupla jornada. Exato e não Ele tem dois empregos, nem né? o pai do Chris Ele trabalha junto com o Virginiano Que é uma dupla de trabalho muito boa é mesmo. Enquanto o Virginiano tá ali Organizando e direcionando E com um caderninho falando Helg, esse, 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 esse O Helg tá o que? Executando Exato. E garantindo que as coisas sejam feitas do jeito que tem que ser ele tem um filho? tem, mas tu não sabe quem é a mãe tu é. não sabe de onde veio esse filho é. será que o Helge realmente fez alguma coisa para ter esse filho? <laughs> jamais saberemos porque... ele não, tá, não consegue relacionamento não, não, não o problema funciona problema é não funciona e aí nessa a gente já vai no talarico que é o Bartosz <laughs> por essas você não esperava que eu fosse recuperar o talarico para cá nessa live né? Bartosz não sabe não sabe ter relacionamento ele faz tudo <laughs> errado Entendeu? E aí é uma boa característica dos capricornianos. Estamos tendo essa dificuldade mesmo de, de lidar com outra pessoa e fazer um casal que funciona. O Atos não sabe. E não satisfeito em não saber, ele vai lá na Marta e fala: Marta, tá tudo bem? Tá acontecendo alguma coisa com você? A gente namora ainda. <laughs> E não satisfeito, seis meses depois eles se encontram para terminar. O namoro que eles não se veem há seis meses. Brasil! É muito capriconiando! Estamos tendo essa condição! E Marta só não tá prestando atenção como canceriana, porque ela já ama outro, ó. Mais de um ano. E Bartosz acreditando no relacionamento que eles nem se encontram. Ai, gente. Bartosz, amigo. E no final ainda fica com aquela cara o tempo inteiro de: a gente vai voltar, a gente <laughs> vai fazer, o que que, que que tá acontecendo? E o Jonas, não, Bartosz, vai lá executar a sua função ele tudo bem. Aí ele vai lá, executa a função e ele calma. Mas a gente vai voltar? Não, Bartosz, Vai lá fazer seu trabalho. Ele, tudo bem. Aí ele vai e fica nessa. Nossa, e qualquer trabalho, né? Qualquer trabalho qualquer que eu bota trabalho, na mão dele, ele, mamãe, ele, ele Sim. faz. Ah, pega essa, esse caderninho e viaja no tempo. Ele vai lá e viaja. Sim. Pega isso aqui e leva, leva foto pra tua mãe. Ele Sim. vai e leva foto pra mãe. E ele não questiona. Não. Ele é uma pessoa que ele executa o trabalho porque é assim, você está fazendo parte de uma grande máquina. Você é uma ferramenta. Tá? Tá. Vamos lá. É. Não vou pegar ninguém. Não, não. Tá bom. Não preciso, desde que eu tenha a minha função, o meu trabalho e o meu rendimento e o meu reconhecimento, eu não preciso transar mesmo. Exato, tá tudo bem. Enfim, desculpa, Capricorniano. <laughs> Precisava zoar o batote, talarico. <laughs> Bom, Egon, Egon nasceu, viveu e morreu trabalhando, não é mesmo? É os últimos segundos de Egon foi trabalhando, nossa, e trabalhou bem. Porque. capricornianos trabalha muito. No final do final da vida, o último segundo, ele matou Isso. todos os segredos. Ele descobriu tudo, fez todas as associações e por conta disso morreu. Mas ele foi <laughs> ótimo. Morreu, eu uma morreu trabalhando. É, mas assim, ele era casado com Doris. Dorcas. E aí, o que, que aconteceu? Depois que ele teve a filha, ele não, não, não foi nada trabalhar mais em casa, né? É. Aí ele foi trabalhar. Aí a esposa se arranjou lá com a menina Agnes e aí ele teve um caso com a nossa querida Hana Cherno Hana aí quando o negócio só apertou para o lado dele ele Fugir desse relacionamento aqui, ó. tá sozinho até morrer, talvez. É. E aí ficou mesmo. É. é isso que acontece, tá bom, capricornianos? Cuidado. Mas e o trio infinito? Então, eles estão trabalhando sozinhos, fizeram filho também. Todos os capricornianos... É, é o resultado de todos os outros capricornianos. Exato. São talaricos. Talaricos. Trabalham muito. Exato. E morrem trabalhando. É isso. Morreram pelo trabalho. Largaram filho e esposa por conta do trabalho. Isso. Entendeu? E... e Ô, oh, capricornianos, vão aprender a se relacionar com as pessoas para vocês poderem morrer com alguém do lado de vocês. Morreu tudo sozinho. Ai, todos então. quatro. Tadinha. Todo mundo tá laricando sozinho. Ô, Tristeza, trabalharam pra... belíssimamente Parabéns mesmo. pelo trabalho. Porque se não fossem vocês, Dark não seria incrível. Não funcionaria. Exato. Sem vocês quatro, Dark não funcionaria. Exato. Mas o negócio do sexo não tá acontecendo. É. Próximo. Vamos para melhor signo. Vamos para Aquário. E os melhores personagens. Então, Panda Mendes é xexelento, vocês sabem, né? Não fui eu que escolhi. Foi você que induziu. Foi você. É, foi eu, verdade. Mas, é... Temos Mikkel, que tem o um negócio da magia. Ele chega no passado e ele fala, eu sou do futuro. Isso é muito Aquariano. Vocês que lutem, sabe? Ai, ah, gente tu quer me céu. chamar Mas de um eu, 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 eu nasci realmente... É isso. Uns Prevessa 33 né? anos antes do que eu deveria nascer. E aí ele chega no passado e fala: De onde você veio? Do futuro. Isso. Não, mas não tem como. Tem sim, eu sou do futuro. Exato. E ele sabe. Mas só que a sociedade ao redor dele. Não tá pronta. Não tá pronta. E aí ele faz o quê? Ele se cala. Ele não precisa aparecer. Não. Ele é um gênio incompreendido. Porque se ele quisesse aparecer, ele poderia. poderia. Afinal de contas, ele é do futuro, mas nenhum aquariano gosta de aparecer. Não, não vai. Eles fazem as coisas loucas deles dentro do quartinho deles é... com pintura preta na parede, porque eles são esquisitos assim mesmo. Exato. Todo aquariano é esquisito. Aí tu é... tem o outro esquisito aí também, o Tannhaus que tá lá, ah, o Jonas ah. vira para ele e fala assim, mas por que, que você tá me ajudando ali? Porque eu faço parte de uma grande roda, eu sou uma peça, uma ferramenta nesse processo. Ah, sai daqui. Mas se fosse o Leonino, ia falar, é verdade, por que, que eu tô te ajudando? Não entendi que eu ganhei até agora. <laughs> Boa pergunta. Eu vou e ficar aqui nesse quartinho fazendo máquina do tempo para você. Eu? Não, o Aquariano ah, faz. Pois é. Tipo, o Aquariano, se chega, cara, se chega alguém para mim, com um livro falando, você escreveu esse livro sobre viagem Ele no tempo. Ele aceita que foi Nossa, é meu. Eita, que eu escrevi mesmo! Bootstrap acontecendo aqui! É incrível. Ah, já bootstrap aceito. Bootstrap acontecendo. Já aceito. Se chega uma outra velhinha pra mim com uma maleta, logo depois do livro, fala assim: ó, essa aqui é uma máquina do tempo, com sete. Ah! Eu preciso consertar cara, é esta máquina do tempo. É isso, é isso. Por gente. mais que isso atrapalhe a criar a sua própria máquina do tempo. É, não, não me importa muito. Ah, e tem outra, ele tem uma neta, né? É. Essa neta não sabe quem são os pais. Isso. Aí quando a neta faz 16 anos, ela vai conversar com ele e fala, poxa, eu queria muito saber quem são meus pais. Aí ele olha para ela, tipo, ele tá olhando pro reloginho aqui, ó. Isso. Trabalhando, aquariano, louco da máquina. Tá aqui assim Não, na, na nas ferramentas, nas ferramentas dele. Aí quando a menina fala, ele olha para ela e faz. É verdade, você cresceu. Aonde tu tava? Nos últimos 16 anos. Trancado nessa relogioaria com as suas ferramentas, igual um <laughs> louco futucando o relógio? Porque é o retrato de Panda Mendes. Isso. E provavelmente de todos os aquarianos. Entendeu? Que compra uma televisão e fica dois dias lendo manual. Entendeu? Que olha uma lâmpada para consertar e fica, porque se eu fizer desse jeito, e quando você vai ver não é só uma lâmpada que tem ali. É um holofote agora com três tipos de luzes diferentes. Não, é até uma lâmpada, mas eu ligo e desligo do meu celular. Exato. Então assim, aquarianos, essas são as pessoas mais esquisitas de dar. Eu me sinto mega exasperado consequentemente vocês em dar. Sabe, sabe a tristeza que você tava da Inês? Sim. Eu estou no máximo da Alegria de aos <laughs> Mi que eu sempre mas eu, pra... eu tenho uma desconfiança de que na Alemanha provavelmente não tem muito taurino eu, eu começo a desconfiar um pouco disso porque eu não tem tenho... nossas características não condizem <laughs> com as características dos alemães entendeu próximo <laughs> signo e último Eita! vamos para qual <laughs> Peixe. Ah, olha a cara dos trouxinha. Olha <laughs> a cara dos trouxinha tudo. Aí. Nossa ah, gente do céu. Mas preciso sei nem explicar? Nem... Eu nem preciso. Olha a cara deles. <laughs> olha a cara de... Ô, a cara quê? de perdido. O a que... cara de não sei qual é o meu papel nessa engrenagem por desse quê? jogo. Porque o mundo está contra mim. <laughs> Porque eu sou vítima de tudo. <laughs> Peter ama Bernadette, não Isso. está feliz, vivendo um casamento por conveniência. Ele está ao telefone chorando 24 horas por dia. Nossa, Peter chora, chora o mano. tempo inteiro, é. entendeu? Não satisfeito. Vítima da situação ali. Não satisfeito, Peter, cara. Quando a esposa dele sumiu no Apocalipse e ele fica meses procurando por ela, cara, a Geminiana ao lado dele se estressa e cansa. E ele faz o que? Chora. É verdade. Quando ela se estressa e fala, se ela tivesse viva, ela já teria vindo procurar a gente. Ele chora. Ele chora. Por quê? Ele tadinho. acredita muito nisso, muito nesse amor. E aí que não no a gente desconfia dele no início, mas no final ele é muito tadinho. Gente. Ele é muito tadinho. Ele merece um abraço, <laughs> tadinho do piso. Os três, a gente precisa fazer um abraço em grupo é... dos três. O Jonas. Nossa, Ionas. A cara dele de perdido. O que ele mais fez foi não entender as coisas. Ele não prestou atenção. Mas, Ionas, a sua nada. missão agora é salvar o Ah, ai, ai, salvar meu pai! E aí, se ferra. Agora, a sua missão é salvar a Marta. Aí oh, ele vai salvar a Marta. Quando Deus, ele encontra a Marta, a toma um tiro. Ah, meu Deus do céu. E cada vez que acontece alguma coisa que atrapalha a missão dele, ele fica com cara de. Mas agora eu faço o quê? Tem que vir uma Cláudia. Encontrar ele nesse momento. Porque, olha, ele voltou pra salvar o Mikkel. Aí, quando ele descobriu. Ele é muito manipulável, meu Deus do céu. O, o Adam falou pra ele: Tu vai lá salvar nosso pai. Aí ele, tudo bem, chegou lá muito focado bagunçado, mafocado, porque ele não prestou atenção, na, na... tirou a carta e falou: tu me deu essa carta, tu se matou, foi hoje, poxa, era para eu ter visto isso. <laughs> Aí o Michael <laughs> fala para ele assim: na hora, o Aquariano. Mas já parou para pensar que tu pode ter vindo aqui para garantir que eu morra? Ao invés <laughs> de lhe raciocinar, dois segundos, ele fez o que, começou a chorar começou já a sofrer a morte do pai porque ele entendeu que não tinha como. É. Amigo, tu nem tentou. Exato. Aí tem que brotar quem? A Cláudia, que senão ele ia ficar dois dias chorando na Então, mas cozinha. você percebeu que ele, ele é vítima de um montão de coisas e no final das contas ele é vítima dele mesmo? Dele mesmo, porque <laughs> Obivianos. Gente, é muito pisciano. É muito. Gente. E cada vez que ele sai da caverna, ele tá como, eita, um mundo novo, é o é. mesmo mundo! É o mesmo lugar, <laughs> em anos diferentes. Mas ele tá sempre como? Perdido no rolê. É eu... o <laughs> É o, tá... é, é, o é porque tá espelhado! <laughs> que tu mudou a cor da grama pensando mais de fome. Gente. ai tadinho. O que que eu tô fazendo aqui? É. só sabe fazer é, isso da vida. É só se estressa assim. Ô, oh, Brasil, é o enorme especial. É. Agora por que tronte? Olha a cara desse tadinho, gente. A Cláudia sumiu há 33 anos e ele continua catando Cláudia na vida Exato. dele. Exato. E aí ele tem uma esposa que fala, tu precisa decidir entre eu e a moleque que sumiu há, há 33 anos. Aí Daí ele fala, tá, eu quero você então. <risos> <risos> Meu filho, é amor que tu precisa, é carência. Não, e, e ele, criança, sentado na beira do lago, escrevendo poemas. Sim. Isso é muito coisa de pisciano. Não, aqui, sabe o que é coisa de pisciano? Ah. Peter encontrou Mikkel que caiu da fenda. Aí ligou pra Tronte. Aí Tront chegou lá. Aí a Cláudia chegou com um caderninho e ficou os dois com um caderninho assim, ó. Anos esperando mais criança brotada da fenda. Signos <laughs> <laughs> de terra, vem comigo. Vocês ficariam só sentadinhos com o caderninho assim? Não. Não estamos podendo. Signos de fogo, vem comigo. Nossa, te... aliás, botaria um fogo no caderno. Ô, oh, gente. Com esse Só pra esse ano mesmo. Gente. Olha, se não fossem. Assim, uma coisa é certa. Ele passou a vida inteira achando que a Regina era a filha dele. Ô, oh, ah. gente. Oh. Mas não. Não era. É... Agora, vamos, vamos, vamos vir aqui, assim. Vamos puxar. Vamos vir aqui. Se não fossem os Capricornianos, não. Dark não teria o mínimo de organização. Sim. Se não fosse o virginiano, Dark não teria roteiro. A gente precisou do virginiano organizando ali a história. É. Se não fossem os piscianos, Dark não seria tão confusa. E aí não teria graça. Entendeu? Eles dão o um ritmo confuso da história. <laughs> Se não fosse a canceriana, Dark não teria famílias. Porque a origem de Marta foi todas as famílias é de Winston. É verdade. Todas as famílias daquele mundo agora tem outros signos ali que estão meio que para florear. tipo não pera se não fossem os aquarianos não teria acontecido o não teria viagem no tempo da viagem no não tempo. teria viagem no tempo <laughs> basicamente é isso é. se não fossem os leoninos a gente não teria aquele auto recrutamento protetor aquele negócio de garantir que as coisas estejam bonitas impecáveis e acontecendo como sempre aconteceram também Isso. agora tem outros signos ali que estão para distrair vocês tipo, tipo a taurina é... tá ali para distrair a galera tem as Arianas que estão ali pra a gente rir da Catarina desesperada dando <laughs> na cara de Deus e o mundo através do tempo os escorpianos que são pra dar aquela para tipo uma... aquele negócio pra dar o, o ranço. é pra dar o, o rancor é. que é o que traz o que o atrativo da série exato. aí a gente tem quem os Librianos, os librianos que a gente pra precisa ter o sexo porque senão não pega o público jovem é. precisa ter o sexo os adolescentes os adolescentes precisam estar exato aí. É. então assim obrigada a todos os signos de Dark é, desejo que os, os alemães eles façam mais filhos taurinos talvez vocês comecem a se alimentar um pouco oh, melhor gente, no país de vocês acho pessoa... que vai ser legal é, e é isso, assim espero que vocês tenham gostado que bagunça dessa zona que foram os signos de Dark 40 minutos de signos de Dark para vocês aqui espero que vocês tenham minimamente se divertido comentem aí qual série vocês gostariam de ver um vídeo de signos de personagens, Boa. porque vai virar um quadro fixo no canal agora. Bora lá? Bora lá. Beijos. Até a próxima. Tchau. <laughs>